entre ali um bezerrinho, vai correndo com medo. Eu era que era pra ter medo dele, mas ele tá correndo com medo dele. Ele tá sozinho. Cadê a mãe dele? Acho que foi bem fuxicado dizer a mãe dele, né? Eu tô perseguindo ele. E... acho que tá ele ali, ó. Tem outras vacas ali. Mostrando aqui as vacas. Essas vacas aqui. Eu vi logo um bezerrinho. Deixa eu ver ali. Deixa eu ver se eu acho ali mais vaca. Aqui eu estou. Cadê as vacas? Foram embora. O bezerrinho estava sozinho, viu? O bezerrinho estava sozinho. Cadê? Tem uma vaca bem ali. Cadê? É, não achei nada, vaca não. Lá vem ela ali. Tô cansado. Ela parou. Talvez ela esteja com medo de eu também. Lá vem ela ali, ó. Se for a mãe daquela, aquele bezerrinho. Deixa eu ver aqui. Deve estar aqui um zoom. Olha ela ali, ó. Lá vai ela ali. Olha ela ali, ó. Aqui tá ventando. A vaquinha. Preto com branco. Ali vem outra ali. Deixa eu me aproximar mais. Ela vai correndo com medo. Ê, boi! Espero que ela não corra atrás dele, né? Deixar as bichinhas, ela foi beber água. Valeu, pessoal. Tchau e até o próximo vídeo.